Olá a todos, bem-vindos ao canal Cozinha Amor. Para quem não me conhece, eu sou a Lina Leiria e hoje vou fazer uma deliciosa receita. Vou fazer uma corvina assada no forno com umas batatinhas. Desde já também quero agradecer-vos a todos o carinho que me têm dado e continuem a subscrever o canal e a deixar os vossos comentários, deem o vosso like e vamos então para a cozinha ver esta belíssima receita. Até já! Então, para esta receita vamos precisar de... Eu vou pôr uma cebola, vou pôr cebolinho, dois dentes de alho, uma folha de louro, aqui tenho um pouquinho de coentros e um bocadinho de salsa, tomate, pimento vermelho, azeite, vou pôr o azeitinho e um bocadinho de pimenta branca. Aqui neste tachinho tenho umas batatinhas pequenas cortadas ao meio com a casca e vou cozê-las com água, sal, vou colocar um dentinho de alho e vou colocar aqui também uma folhinha de louro, porque elas ficam com bastante gosto, e vou pô-las a cozer. Vou colocar o azeite, vamos começar a fazer a nossa ceboladazinha. Então é assim, quando colocarmos o azeite ao lume, já temos que ter os ingredientes cortados. Portanto, eu já tenho aqui a cebola, tenho aqui o cebolinho, tenho aqui a salsa e os coentros e um alhozinho aqui ralado. E já temos que ter isto cortado, porquê? Porque senão depois o azeite fica quente e a gente ainda não tem os ingredientes cortados e vamos ter que voltar a desligar o azeite, não é? Ou então ele fica a ferver demais. Então pronto, nesta altura temos o azeite já quente. E vou começar a colocar então os ingredientes na sua vez. Vamos deixar fritar a cebola um pouquinho, deixá-la só lourar um pouquinho. Podemos colocar uma folhinha de louro. Nesta altura também já podemos colocar um cebolinho. Podemos começar a colocar o pimento não larga a água, portanto a nossa cebolinha vai continuar a fritar. Nesta fase também podemos pôr já o alho. Vamos colocar agora o tomatinho. Vamos colocar um bocadinho dos nossos cheirinhos. Pronto. A nossa cebolinha está pronta. Meus amores, eu forrei aqui este tabuleirinho do forno, forrei-o com uma pratazinha. E vou colocar a nossa corvinazinha neste tabuleiro. Mas como é que eu vou fazer? Vou tentar colocar a cebolazinha por baixo, fazer aqui tipo uma cama. Reparem. E vou colocar aqui a corvinazinha em cima desta cama. Vejam que o peixinho é grande. Vou fazer assim. Ela tem aqui assim uns golpezinhos. E eu agora vou colocar sal. Não pus sal na cebolada. E vou colocar o sal diretamente no peixe. Abre-se o peixe um bocadinho por dentro. Coloca-se um bocadinho de sal por dentro do peixe. E até podemos virá-la aqui um pouquinho.
e colocar sal também deste lado. Assim. E agora perguntam vocês, mas porquê é que ela não pôs logo a cebolada toda por cima do peixe? Porque eu quero que o peixe vá ganhar cor. Quero a pele do peixe tostada. Se nós o taparmos com a cebolada, isso não vai acontecer. Vamos tostar a cebola, mas a pele do peixe em si não fica tostadinha. E outra coisa, porquê é que eu faço a cebolada antes? Porque o tempo de cozedura do peixe não é o mesmo da cebolada. Eu, se puser aqui tudo cru, cebola, todos estes ingredientes crus, o peixe vai cozinhar muito mais rápido, assim como as batatas. Porque é que eu estou a dar uma cozedura ali nas batatas? E quando as batatas estiverem prontas, eu vou colocá-las aqui à volta do peixe, e vou-lhes colocar um pouquinho de azeite por cima, porque o peixe vai demorar 15 minutos. Não era tempo suficiente para assarmos as batatas, nem a cebola e todos estes ingredientes que aqui estão. Agora, o que é que eu faço? Eu vou então colocar este azeitinho por cima do nosso peixe. Estão a ver? Coloco o azeitinho por cima do peixe. E vamos colocar aqui esta cebolinha. Eu costumo usar a prata para que o tabuleiro, estes tabuleiros de forno já são um bocadinho antigos, e é para que também estes ingredientes não fiquem agarrados ao tabuleiro, porque depois também é muito difícil de lavar. E depois, até se quisermos tirar o peixe inteiro, tentar tirar o peixe inteiro, também podemos tentar levantar a prata e conseguimos assim colocar o peixe numa travessa, sem estar a estragá-lo todo, não é? Sem estar a desmanchá-lo todo. Pronto, agora nesta fase o que é que vai acontecer? Vamos esperar pela batata, para eu colocar aqui as batatinhas e propormos então a nossa corvina no forno. As nossas batatinhas estão cozidas. Olhem que lindas. E é para deixar cozer mesmo, não é para... Ah não, vou cozinhá-las só um pouquinho, que elas depois acabam de assar. Não, a batata tem que ser mesmo cozida, porque senão vai encruar. Então agora vou desligar o lume e vamos descascá-las. Como as nossas batatinhas estão quentes, o que é que nós fazemos? Espetamos assim um garfo deste lado e deste lado tiramos a pele. Olhem que maravilha! Então agora damos uma mexidelazinha aqui às nossas batatas. Envolvemos lá aqui um bocadinho esta gordurazinha. Com cuidado para não rasgar a prata que está por baixo. E não é só para não rasgar a prata. Nós, quando estamos a cozinhar, temos que ter paciência. Temos que fazer as coisas com cuidado. Ah, eu não faço isso. Eu não vou fazer isso. Isso dá-me trabalho. Isso é uma perda de tempo, eu não tenho tempo para essas coisas. Não é perda de tempo nenhuma. Porque quando estamos a cozinhar, temos que fazer as coisas com tempo, com calma, com amor. E às vezes as pessoas dizem, ah, eu também costumo fazer assim, mas o meu não sai tão bom. E faz da mesma maneira. A questão é, com que vontade é que está a fazer? Está a fazer na pressa, sem vontade nenhuma? O resultado, às vezes, das coisas ficarem mais ou menos saborosas, é a diferença que faz, é a nossa disposição. É lógico que não fazemos um prato destes todos os dias, até porque eu não acho que seja muito difícil, mas não vamos fazer um prato destes todos os dias, a qualquer hora do dia. Há dias que não há tempo, de facto, mas quando não há tempo a gente não faz. É melhor do que estarmos a fazer as coisas à pressa. Ao fim de menos de 10 minutos, vejam já como é que o nosso peixinho está. Portanto, imaginem o que era termos que assar as batatas e os outros ingredientes, cebola, pimenta e alhos, com o peixe. Não dava tempo. Vou pôr bastante azeite, porque este azeite, se sobrar depois, que isto é para... Cada um vai se servindo conforme vai querendo. E o que sobrar, depois dá para nós pormos na comida, temperarmos qualquer outro tipo de comida.
meus amores. 15 minutos. Olha. Olha que maravilha. 15 minutinhos. Temos aqui o nosso azeitinho já quente. Eu vou colocar aqui 3 dentes de alho ralado. Vou colocar uma colherzinha de café de pimenta. Não é para deixar apertar o alho, é só assim para alargar aqui um gostinho no azeite. E agora colocamos aqui a nossa salsa e coentros. Deixamos ferver um segundo ou dois e está pronto. E desligamos. Eu vou então aqui empratar a nossa corvina. Vou colocar as restantes batatinhas aqui à parte, senão não cabe tudo na mesma travessa. Com a ajuda de uma espátula, metemos a espátula por baixo e vamos tirar esta parte do peixe para a travessa. E agora a outra parte. Com a ajuda da espátula, sim, porque o peixe está bem quentinho, com a ajudinha da espátula, vamos colocar a outra parte aqui. Pronto. Vamos colocar no molhinho. Meus amores, adivinhem o que foi o meu almoço? Pois é, corvinazinha assada no forno com batatinha. Eu espero que tenham gostado desta receita. Inscrevam-se no canal, apertem o botãozinho para cima, o dedinho para cima, e deixem aqui nos vossos comentários o que é que acharam. Se eu sou uma pessoa assim muito complicada a fazer as coisas, se vos ajudo com algumas dicas que vou dando. E não é esta uma receita complicada, não senhora, nem se perde muito tempo. Perder tempo perdemos quando não fazemos coisas que não agregamos nada à nossa vida. Neste caso, a alimentação é fundamental. Nós dedicarmos não é perder tempo, é dedicarmos a ela. E fica sempre bom quando cozinhamos com amor. Meus amores, meus queridos, um bom domingo e até ao próximo vídeo. Gratidão. Tchau.